E fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Nandossauro e hoje estou com mais um vídeo da nossa querida série de Pokémon Esmerald, né pessoal? Estamos de volta com Pokémon Esmerald e hoje é sensacional porque nós vamos enfrentar o time Aqua. No último episódio enfrentamos o time Magma, se bem que tinha enfrentado no penúltimo a Aqua, mas nós vamos enfrentar os dois, né? Porque nós não podemos deixar que eles domem Groudon e Kyogre. Mas hoje, pessoal, também a gente teve nosso, né, querido Aggron. Mas hoje nós vamos evoluir o Vibrava, né? O Vibrava porque ele vai evoluir para Flygon, né? O dragão de terra poderoso, Zika do baile. Então, vamos para caverna. Time Aqua, vamos ao Surf, vamos lá Swampert, deixa eu só dar uma olhada aqui, putz, não é aqui não, Swampert usa o Surf de novo, beleza, vamos vir pra cá, Start, Vibrava usa o Fly, nós vamos para Malville. Vamos, Flygon. Ou Flygon não, Vibrava. Ainda não se transformou em Flygon. Putz, né? Aqui também. Ah, a gente tem uma missão pra fazer com esse velho depois. Slateport. Slateport. Já aprendemos. Meu Deus. Vamos conversar com o cientista ali no meio? Capitão Stern. Sim, é verdade. Pretendemos avançar com a nossa exploração, Gabi. Isso é maravilhoso, Capitão Stern. Obrigado em ceder seu tempo à conversa. Muito obrigado por conversar com a gente. Esperamos poder entrevistá-lo de novo com a notícia de mais descobertas. Vamos embora? Ok. Descartado uma entrevista. Capitão Stern. Ufa! Este foi a primeira vez sendo filmado para a TV, e isso foi estressante. Oh, Brenda, você parece bem. Fizemos uma descoberta enorme em nossa última exploração no oceano. Encontramos uma caverna subaquática na Rota 128. Pensamos que o habitat de um Pokémon que é dito ter sido extinto. Fufu, Capitão Stern. Eu presumo. Nós do time Aqua irá assumir controle de seu submarino. Sua objeção sem sentido. Esperamos sua cooperação total. Fufufufu. Basta assistir e aprender o que time Aqua tem planejado. Um monte de gente confusa. Capitão Stern, o que foi aquilo? Parecia que alguém estava usando o megafone. De onde veio esse som? Veio do porto, subiu uma arena, eles estão tentando levá-lo. Brenda, por favor, me siga. Tá ali o time, os caras do time Aqua. Vambora, Archer. Oh, você de novo? Não. Você tenta perseguir a gente até aqui, não é? Mas agora ninguém pode nos parar. Ninguém! Agora, você vai nos seguir de volta ao esconderijo de... em Lilicove? Hahaha. Por quê? Porque o time Aqua roubou meu submarino Explore 1. Eles não estão atrás do adormecido Pokémon no fundo do mar? Ah, ali estão, né? Mas mesmo se eu fosse persegui-los, não tenho a menor chance contra eles. Mas tem uma pessoa que tem chance contra eles, meu amigo. Eu mesmo. E a passagem secreta, que nem é tão secreta assim, foi exatamente onde a gente foi, sem querer. Vamos lá de novo? Só pra poder ir mesmo, né? Let's go. Usar o surf? Swampert, usa o surf. Beleza. Essa é a tal passagem secreta, que não é tão secreta. Refúgio do Aqua. Assim como tinha o refúgio Magma, esse aqui é o refúgio Aqua. Não tem muita diferença no nome, não. Hehei. Personagem suspeito. Não li o resto. Vamos lá. Time Aqua, Grunt quer batalhar.
Ele joga Poltiana. Beleza, vai Vibrava. Nossa, o Vibrava parece um inseto, velho. Nem parece que é um dragão. Mas toma um Dragon Breath. Fica paralisado. Nossa, então morre mesmo logo de vez. Beleza. É o Vibrava. Ele vai evoluir level 45. Não sei se ele vai evoluir hoje. Não tenho tanta certeza, né? Mas espero que sim. Eu não quero que ele evolua no próximo episódio, porque no próximo episódio a gente vai achar o Kyogre, se eu não me engano. Direito ou esquerda? Eu vou pela direita. Opa. Brenda Show Max Elixir. Esquerda. Beleza. Começa as aventuras. Ó, quatro pokébolas ali. Ó. Ó, sou mestre em desviar, hein. Beleza. Vamos entrando. Ok, isso aqui é fácil. Direita. Direita. Esquerda. E você vem até aqui nesse último. Estão aqui as quatro pokébolas, né? Vambora. Nugget. Muito bom, Nugget. Mais um Nugget, né? E aqui, pessoal, a Master Ball, né? A pokébola que captura uma vez só. E um Pokémon aqui. Completamente estressado. Vamos colocar no rápido. Electrode. Vai o Vibrava mesmo, que é Ground. Toma Sandstorm. Sandstorm, acho que é isso. Sandstorm. Putz, mas você não pode errar, Vibrava. Ah, meu Deus, eu já tô ficando bravo. Toma Dragon Breath. Beleza, já toma aí, ó, um Dragon Breath lindo. Nossa senhora, esse Sonic Boom eu tenho até medo. Quando o cara solta o Sonic Boom. Aí outro, pelo menos perdeu. Toma Dragon Breath, rapaz. Toma Bafo de Dragão. Não, vamos tirar esse XP Share do Aggron. Item, tirar. Que? Tira. A bolsa cheia. Beleza, agora sim podemos tirar o XP Share, né? Ok. Cadê? XP Share. Vamos dar para o Vibrava, né? Que clown a gente bota na Gardevoir? E deixa o Agro sair mesmo, item. Beleza, vamos. Electrode, lute contra Vibrava, que é Ground. Você é elétrico e você não tem nenhuma vantagem. Sandstorm. Cara, ainda assim, o Dragon Breath é melhor, velho. Ah, mas pelo menos tira um pouquinho mais, né? Toma, Dragon Breath. Meu Deus, Vibrava, aguenta. Putz, cara, não, mano. Pessoal, eu vou dar o corte. Deixa eu só voltar aqui. Beleza. Galera, eu vou dar o corte e eu já volto. Na verdade, pessoal, antes de eu dar o corte, eu vou enfrentar essa bolsa aqui, porque eu infelizmente deixei ela me ver. Carvanha, né? Nossa, Tisha Ninja, salvou meu dia. Gift Blade nele logo, só pra gente acabar logo com isso, porque precisamos curar nosso o Vibrava, na verdade. Na verdade, pera aí, pessoal. Eu tenho o Revive aqui, né? Bolsa. O Revive, que é o que a gente precisa. Alguma poção de cura. E Pepótimo. Beleza? Tomar cuidado pra não fazer o Vibrava morrer, porque ele tem muita pouca vida, né? Então vamos lá. Ok. Eu não li. Não tô com vontade de ler agora não, meu irmão. Eu quero é evoluir o meu Vibrava, meu irmão. Beleza, Zubat e Poltiana. Dragon Breath na Poltiana e Return no Zubat. Return! Eu gosto muito do Return. Toma! Já foi, moleque. Vamos, Vibrava. A Vibrava recebeu pouco XP. Aí não, Vibrava. Aí não, minha amiga. Beleza.
o que nós vamos fazer agora? Displayed no Carvanha e Dragon Breath no Zubat. Eu não sei se o Zubat vai aguentar o Dragon Breath, mas eu acho que não. Então vamos logo. Bora, sai da minha frente. Toma o Dragon Breath. Ah, velho, por que você não morre logo, mano? Vai. Displayed logo. Morre. Só quero que tu morra. Isso. E olha que o Zubat morreu e planta dá menos X4, né? Ou seja, é muito pouco dano pro Zubat. Mas mesmo assim morreu. Porque, né, o Sceptile é lindo. Ok. Cara do time Aqua. Hahaha. Eu já cansei de esperar. Você me deve uma batalha. Eu nem lembro de tu, meu irmão, mas tá bom. Toma Dragon Breath pra jogar de longe, sim, porque eu acho que o Carvanha, ele tem uma habilidade que se encostar nele perde um pouquinho de dano. Vibrava level 41. Quer aprender Screech? Não, não aprenda essas merdas, Vibrava. Ok, o cara tá cansado. Chefe, não foi o bastante? Tá falando comigo, eu sou seu chefe agora, eu não consigo andar, beleza. Correr, na verdade. Andar eu consigo. Nest Ball! Nest Ball serve pra capturar pokémons de água, insetos, se não me engano. Vambora pra cá. Ou é pra pokémons fracos Nest Ball, não lembro mais. Mas tudo bem. Combustível carregado, ok. Lanches carregados, ok. Nada mais a fazer. Veja só um intrometido. Ok. Frase sem sentido do pokémon. Nada de novo. Venci. Uma ova. Isso era para acontecer? Minha missão era tentar te segurar. Ok. Outra batalha em dupla. Meu Deus, mas que saco, velho. Que saco. Quando eu entrei no time Aqua, a primeira coisa que eu fui aprender foi sobre estes teletransportes. Que legal. Zubat e Carvanha. Ah, só tem isso, né? Zubat e Carvanha. Carvanha, Zubat. Zubat e Carvanha. Carvanha, Zubat. É isso. Eita, por que eu usei Leaf Blade no Zubat, mano? Ah, eu sabia, pessoal, que dá menos 4x, velho, de dano. Então, Tishanid level 42 não matou. O Zubat level 31, né? Ou 32, esqueci já. Toma logo. Leaf Blade, só pra... Acaba logo de vez com essa palhaçada. Essa minha cadeira que fica rangindo toda hora, meu Deus, mano. Tô até sem graça isso aqui. Tá. Vocês podem sair da minha frente agora, né, seus babaca. Chegamos! O cara já ficou aqui, ó. Ei, meu filho. Hehehe. Já chegou aqui, não é? Nós subestimamos você. Mas é só isso. Eu sou bem melhor, mais do que você já viu até agora. E eu não estou ganhando tempo. Vou pulverizar você. Beleza, então vamos ver. Nossa senhora, tem até uma skin diferente. Mas tinha no level 34, meu irmão. Isso que é desafio pro Vibrava. Vibrava, dá um Dragon Brief. Tome-lhe. Ah, nem, cara. Por favor, toma outro Dragon Brief. Ah não, Swagger, vai começar com essas palhaçadas de Swagger, velho. Swagger é meu ovo. Swagger é meu ovo. Ah, mano. Vibrava, por favor, não seja o Swampert, velho. O Swampert, ele... Beleza, acordou na confusão, é isso mesmo que eu gosto. Ah, caramba, ele só quer ganhar tempo. Toma o Dragon Brief. Isso, fica paralisado, meu irmão. Se bem que eu já tava atacando primeiro, né? Beleza, Vibrava ganhou 900 XP, né? Golbat. Meu Deus, aguenta. Se ficar paralisado é show, não. Droga. Vamos colocar a Gadevoy. A Gadevoy ficou parado no level 40, sei lá quantos episódios, mas até agora tá no level 40. Toma ele, Calm Mind. Beleza. Toma ele. Ok. Hehehe. Enquanto eu brincava com você, o nosso chefe fez seus preparativos. Hehehe. Nosso chefe foi de algum jeito de alguma caverna no fundo do mar. Se você vai seguir, é melhor você procurar no grande mar, além de Lilicou.
Enfim, mas será que você vai encontrá-lo? Beleza. E ele fica dando dicas de como achar o chefe, né? Não, pera, velho, não deixa de ser burro. Não teletransporte ele sozinho. Beleza. Aqua refúgio. E assim a gente sai mais fácil dessa caverna, amém. Ok, Swampert usa o surf. Vamos sair daqui o mais rápido possível. Isso, Lily Cove, moleque. Já estamos em Lily Cove novamente. Então, pessoal, a última vez que eu vou curar aqui em Lily Cove, né? Porque nós vamos para uma outra cidade. Mas isso vai ficar pro próximo episódio, né? Mas antes, só deixa eu vender algumas coisas, né? Vamos fazer compras, é isso. É, né? Só que ninguém precisa ficar vendo eu fazendo compras. Mas então, eu resolvi mostrar pra vocês que eu comprei o Max Repel só porque vai ser importante, né? Mas enfim, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha e ative o sininho. E se você chegou até aqui, muito obrigado. Falou!